A paz do Senhor. Muito boa tarde. Boa noite, dependendo do horário que você estiver acessando esse conteúdo. Hoje é segunda-feira e nós estamos aqui agradecidos a Deus pela oportunidade que o Senhor nos deu para viver mais esse dia. Às vezes, preste atenção no que eu vou falar agora. Às vezes, para nós é natural e é natural você levanta, vai trabalhar, é, toma o ônibus ou pega o seu carro, vai, é, resolve as coisas, almoça, volta a trabalhar, de repente está em casa, você está pronto para dormir e, tá, e você correu. E às vezes você até esqueceu de orar a Deus, de agradecer ao Senhor, de buscar a Deus também às noites. Para nós são movimentos e ações é, naturais, é, normais, mas na verdade existe um grande milagre acontecendo aí: é que a gente não percebeu. É Deus, Ele nos dando essa condição de vitória. Então eu quero, nesta noite, fazer nesse sentido e também é, pedir ao Senhor que Ele é, deixe você né, muito esclarecido nesse sentido, né, de que você hoje realizou ações naturais, mas que na verdade são pequenos milagres que Deus... É, providenciou para que você vivesse, eu às vezes acompanho pessoas, por exemplo, a recuperação de covid, pós-covid, para a pessoa, nossa, é, é, ela dar um passo, ela levantar da cama, ela andar, ela comer um prato de comida, ela respirar mais uma vez sozinha, sem o equipamento, é um milagre, mas ela só percebeu isso porque ela passou por um perrengue, por assim dizer, por uma dificuldade. E aí ela viu o quanto que aquelas ações naturais do dia a dia, na verdade, eram pequenos milagres que ela nem percebia. Hoje você viveu pequenos milagres. E agora eu quero junto com você, na presença de Deus, reconhecer isso e agradecer ao Senhor e também orar entregando o seu dia, né, a ele. Aquilo que você realizou, agradeça, aquilo que você não realizou, peça ao Senhor para que amanhã você consiga. E que ele te dê uma boa noite. Pai, em nome de Jesus, eu te louvo e te agradeço a Deus pelos pequenos milagres que o Senhor me permitiu viver hoje. Senhor, hoje eu tomei água, hoje eu comi comida. Senhor, hoje eu sentei, hoje eu andei com o meu carro. Senhor, hoje eu ouvi, hoje eu falei, hoje eu me locomovi. Senhor, hoje eu contribuí, eu cresci, eu expandi, eu falei de Jesus, eu alcancei pessoas. Pequenos milagres aconteceram, Senhor, e eu quero reconhecer isso no teu altar agora e quero te agradecer. E também, Senhor, ao mesmo tempo, agora, eu neste momento profetizo, ó Deus, que teremos uma noite de vitória, uma noite reparadora em que vamos dormir e dormir muito bem. Vai ser uma bênção, vai ser maravilhoso, vai ser grandioso. Eu te louvo por isso, meu Senhor, eu te agradeço. E, Pai. Eu quero também agora, neste momento, pedir por esta pessoa que está aqui comigo, Senhor, orando, pelos pedidos, ó Deus, que cada uma delas deixam aqui, Senhor, no canal Vida Abundante, aqui nos comentários dos nossos vídeos. Senhor, em nome de Jesus, Pai, que esses pedidos agora estejam sendo contemplados pelo Senhor e eles sejam atendidos, ó Pai, porque o Senhor é um Deus gracioso. Deus, eu te louvo, eu te engrandeço, eu te exalto, eu glorifico o teu nome. E, meu Deus, nós profetizamos no teu nome uma vitória poderosa nesse sentido. Nós profetizamos, ó Deus, que o Senhor está agindo, o Senhor está concedendo a vitória, o Senhor está é, permitindo, ó meu Deus, que a gente prossiga em vitória. E isso é maravilhoso. Dê essa pessoa agora, Senhor, uma noite também reparadora. Meu Deus, que aqueles planos, projetos, aquilo que essa pessoa sonhou, aquilo que essa pessoa pensou, aquilo que ela planejou, ó Deus, aquilo que ela colocou no seu coração para viver nesse dia que não foi possível, Senhor, que amanhã ela consiga, que amanhã ela chegue lá e que ela consiga colocar isso, Senhor, na tua presença e que seja uma grande vitória. Então, meu Deus, em nome de Jesus, eu te peço agora, Abençoa, Senhor, abençoa essa decisão, abençoa esta ação, abençoa isso que essa pessoa está fazendo. Em nome de Jesus, abençoa, abençoa, meu Senhor, abençoa. Em nome de Jesus, abençoa a família, abençoa a saúde, abençoa as emoções, os sentimentos, abençoe a vida espiritual. Abençoa, Senhor, abençoa. Em nome de Jesus, abençoa. Abençoe. Abençoa, Senhor. Em nome de Jesus. Abençoe. Porque o Senhor é o nosso Deus. Nós te louvamos e te agradecemos. Colocamos, meu Deus, essa oração agora no teu altar. Colocamos isso no teu altar e pedimos que o Senhor se manifeste, que o Senhor abençoe a cada um de nós, Senhor. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém, meu irmão. Amém, minha irmã. Glória a Deus, que o Senhor também te conceda uma noite vitoriosa, uma noite poderosa, uma noite de descanso. Lembre de deixar o seu like, o seu joinha. Lembre também de compartilhar essa oração. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva e em nome de Jesus. Tenha uma noite abençoada em nome de Jesus. Amém. Amém e amém. Aleluia. Que Deus te abençoe em nome de Jesus.